Olá pessoal, bom dia aí para vocês. Estou novamente com mais esse modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Uma armadilha para pegar paca, cutia, javali, cateto, capivara. Uma armadilha multifuncional, pessoal, muito boa. Então vamos lá, pessoal, para as peças. Uma forquilha com dois entalhos. Aqui um gatilho e uma linha de nylon preso no milho, que está preso no gatilho, para quando a caça puxar, soltar. E assim o laço pega a pata da caça, tá bom, pessoal? Não esqueça, faça esse cercado. Cercado todo feito de varinha. Vocês vão enfiando de um lado e do outro até cercar a armadilha, deixando só essa entrada. Quando a caça vier, como eu já expliquei, vai botar a pata para poder abocanhar o milho. Você vai usar um cabinho de aço bem maleável, viu, pessoal? Porque a paca, a cutia, a capivara rói a corda. Aí muitas vezes foge, então é melhor você usar um cabinho de aço bem maleável. E use luva para não deixar o cheiro da sua mão nas peças. Ou esmague folha verde, assim você vai camuflar o cheiro humano, o cheiro das suas mãos. Não vai ficar na peça, é assim a caça vem. Ok, pessoal? Como eu já mostrei para vocês, é para ser usado em caso de sobrevivência. Agora vamos fazer o desarme dessa armadilha, pessoal. Vai ser assim, ó. A caça vai chegar, ó. Vai botar a pata dentro, ó. Com a boca vai puxar, ó. Puxou. Já era, pessoal, 100% funcional, viu, pessoal? Mas como sempre eu gosto, não poderia de fazer dois desarmes. Vamos lá novamente, acompanha, ó. Bota aqui, ó. Prendeu a linha de nylon. Ó, é só firmar, ó, pessoal. Firmou, você vai botar aqui a corda. É uma armadilha mais rápida para armar e dá que desarma com muita facilidade, pessoal. Porque está, o gatilho está na frente. Quando a caça puxar, ela já vem para frente. Então vamos lá novamente, ó. A caça chegou, ó. Botou a pata, vai puxar, ó. Puxou, já era. Não tem outra, aqui é só caça, pessoal. Então espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever no canal. Dá aquele like para o YouTube entender que o canal tem relevância. Muito obrigado e até a próxima.